Olha. Eu vou começar a catar. Antes de vir a chuva, eu vou fazer suco. Oh, mas olha, que coisa mais linda. Você. Ó. Oh. Aqui. Olha, gente. Olha esse aqui. Ele tá por baixo aqui. Olha, incrível, ó. Incrível, né? Ó. É muita água. Vou descer aqui, ó. Esse lado. Eu vou aproveitar, vou apanhar um pouco de amora. Ó. Lindo, né? Você é selvagem, senhora. Olha esse galho. Imagine. Só as graúdas mesmo. Olha, gente. Tamanho. E Deus, esse ano tá doce. Quando não chove, ele dá puta doce. Aí, ó. Fora o outro pé. Fora o outro pé, gente. Só aqui, ó. Passar por aqui, ó. Aqui, ó. Tem mais pé por aí. Esse pé novo. Olha, gente, ó. Que coisa mais linda, ó. É muita mora. Até eu fico assustado, ó. Gente, ó. Até eu fico assustado. De tanta mora que tem. Gente, vou entrar aqui por baixo, ó. Mas vou levantar esse galho, ó. Olha esse galho. Tô balançando, ó. É muita mora. Você não sabe qual que pega. Usa pra fazer uma chimia. Fazer um cheio de um bolo. Suco. Fazer uma torta. Então essa mora é bom pra tudo, né? Por exemplo, esse aqui vou fazer um suco dele. E pra tomar agora no. Pô, da moça é bom, né? Vou ali no pé de baixo. Depois eu volto aqui. É ali maior. Pouco tempo se cata. Se cata quilo de amora. Esse ano deu amora bonita. Ó. Vou desligar um pouquinho, pessoal, e vou continuar apanhando. Tá bom? Gente, olha esse aqui. Esse pode. Ó. Olha esse aqui. Piorado de. Ó. Agora eu vou daqui, vou no pé lá de cima daí. Tô aqui, de cima. Dentro desse galho aqui.
Aí tem umas morinhas aqui, ó. Olha isso aqui. Tudo. Gente, não tá nem na metade de colheita ainda, né? Não começou agora. Começou. Tá bem carregado. Apesar que o passarinho come bastante. Tá cheio de jacu aqui. E quantos que já não caiu no chão? Eu tô catando aqui. Eu nem falei pra vocês, a gente usa pra fazer recheio de bolo, fazer uma chimia, né? Uma geleia. E suco, né? Tá, hoje eu vou fazer suco. Mas tem muita mora. Olha pra vocês verem, muita diferença do mais. Aqui, ó. Muita mora. Tem como você. Olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Show. Olha, é muita mora. Onde você ergue o galho, tem uma mora. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha. É muita mora. Gente, ó. Acabei de colher umas amoras aqui, ó. Uma baciada. Mas, ó, quantidade de amora que sobrou no pé. Acho que menos da metade madurou ainda. Olha ali. Tá super lotado os pés. Tem pé que nem madurou ainda. Ali embaixo tem mais, ó. Tudo ali é amora. Tudo pra madurar. Olha que coisa linda. Uma baciada aqui, ó.